estamos na presença de um novo capacete da Polysport. Estivemos a testá-lo. O capacete em si é ótimo, é muito leve, é bem arejado. As fitas também têm uma sensação excelente em contacto com a pele. O sistema de aperto é milimétrico, é muito bom, muito confortável. Como vocês podem ver, nós vamos testá-lo um pouco mais a fundo e podem depois ver o review no site bttlobo.com.